quase, quase a entrar na Semana Santa, quase a terminar o tempo quaresmal, surge no nosso caminho a pedra esculpida. Esta pedra desafia-nos a não ficarmos pelas dificuldades, mas a ter a coragem para terminar a missão. Tal como o escultor que da pedra dura e amorfa, com um trabalho árduo e precisão, consegue retirar uma obra-prima. A exemplo de Miguel Ângelo, que do bloco de mármore tira a imagem de Maria que segura nos braços o seu filho morto. Assim, Deus, ao longo dos tempos, com paciência, dedicação e amor, foi mostrando ao homem Deus como Pai e relação. Com a encarnação de Jesus, este amor torna-se ainda mais presente, torna-se uma marca indelével na vida de cada um. E nós temos a coragem de viver este amor, de o aceitar e alegremente o viver, e deixar transbordar nas nossas ações? Este é o desafio que deixemos que Jesus lentamente nos transforme, trabalhe, e as nossas ações sejam a manifestação destas alterações que tornam a vida mais feliz e completa. E vamos então iniciar a nossa celebração, e vamos iniciá-la em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Pois sejam todos bem-vindos e bem-vindas à nossa celebração, a todos vós que estáis aqui na nossa Igreja Matriz de Nossa Senhora da Assunção de Espinhel, aqui no Conselho de Águeda, na Diocese de Aveiro, aqui no norte de Portugal. Vamos também estar em sintonia com todos aqueles que estão na nossa companhia em diversas localizações, a Isabel que está na Austrália, a Luísa que está em Águeda, o Marcelo que está no Brasil, também mais que eu, o Miguel que também está na Suíça, a Diolinda que está na Alemanha, e é com esta pluralidade de pessoas que estão connosco de diversas proveniências que nós vamos de facto iniciar este quinto domingo da Quaresma. E vamos precisamente iniciá-lo começando por dar conta que nem tudo esteve bem. É este momento em que nós somos convidados a reconhecer as nossas faltas, a pedir perdão ao Senhor. Pensemos nos nossos pecados, enquanto alguns vão aproveitar também esta maré para apresentar os pecados ao Senhor. Confessemo-nos pecadores. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes em pensamentos, palavras, atos e omissões. Pode ir para o teu lugar também. Thank you.
porque nos estava ligado. Vamos nós também pedir perdão pelas vezes em que nem sempre atuámos da melhor maneira, pelas vezes em que, de facto, não rezámos, pelas vezes em que, eu diria de uma maneira mais simples, andámos à bulha, ou pelas vezes em que nós odiámos os outros, pelas vezes em que não fomos nós próprios. E mais uma vez, o Senhor tem piedade de nós, cantado, pedindo perdão ao Senhor por tudo isso. Deus Todo-Poderoso tenha piedade de cada um de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Senhor nosso Deus, concedei-nos a graça de viver com alegria o mesmo espírito de caridade que levou o vosso Filho a entregar-se à morte pela salvação dos homens. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar? Leitura do livro de Jeremias. Dias virão, diz o Senhor, em que estabelecerei com a casa de Israel e com a casa de Judá uma aliança nova. Não será como a aliança que firmei com os seus pais, no dia em que tomei pela mão para os tirar da terra do Egito, a aliança que eles violaram, embora eu estabelecerei o meu domínio sobre eles. Diz o Senhor, naqueles dias, diz o Senhor, hei de imprimir a minha lei no íntimo da sua alma e gravá-lo-ei no seu coração. Eu serei o seu Senhor e eles serão o meu povo. Não terão já de se instruir uns aos outros, nem de dizer cada um a seu irmão, aprendei a conhecer o Senhor. Todos eles me conheceram, desde o maior ao mais pequeno, diz o Senhor, porque vou perdoar os teus pecados e não mais recordarei as tuas faltas. Palavra do Senhor. Dai-me, Senhor, um coração puro. Dai-me, Senhor, um coração puro. Compadecei-vos de mim, ó Deus, pela vossa bondade. Pela vossa grande misericórdia, apagai os meus pecados. Lavai-me de toda a iniquidade e purificai-me de todas as faltas. Dai-me, Senhor, um coração puro.
Criai em mim, ó Deus, um coração puro e fazei nascer dentro de mim um espírito firme. Não queirais repelir-me da vossa presença e não retireis de mim o vosso espírito de santidade. Dai-me, Senhor, um coração puro. Dai-me de novo a alegria da vossa salvação e sustentai-me com espírito generoso. Ensinarei aos pecadores os vossos caminhos e os transviados hão de voltar para vós. Dai-me, Senhor, um coração puro. Leitura da Epístola aos Hebreus. Nos dias da sua vida mortal, Cristo dirigiu preces e súplicas, com grandes clamores e lágrimas, àquele que o podia livrar da morte, e foi atendido por causa da sua piedade. Apesar de ser filho, aprendeu a obediência no sofrimento, e tendo atingido a sua plenitude, tornou-se para todos os que lhe obedecem causa de salvação eterna. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, alguns gregos que tinham vindo a Jerusalém para adorar nos dias da festa, foram ter com Filipe, de Betsaida de Galileia, e fizeram-lhe este pedido: Senhor, nós queríamos ver Jesus. Filipe foi dizê-lo a André, e então André e Filipe foram dizê-lo a Jesus. Jesus respondeu-lhes: chegou a hora em que o Filho do Homem vai ser glorificado. Em verdade vos digo, se o grão de trigo lançado à terra não morrer, fica só. Mas, se morrer, dará muito fruto. Quem ama a sua vida, perdê-la-á. E quem despreza a sua vida neste mundo, conservá-la-á para a vida eterna. Se alguém me quiser servir, que me siga. E onde eu estiver, ali estará também o meu servo. E se alguém me servir, meu Pai o honrará. E agora a minha alma está perturbada. E que hei de dizer: Pai, salva-me desta hora? Mas por causa disto é que eu cheguei a esta hora. Pai, glorifica o teu nome. Veio então do céu uma voz que dizia: já o glorifiquei e tornarei a glorificá-lo. A multidão que estava presente
e ouvira, dizia ter sido um trovão. Outros afirmavam, foi um anjo que lhe falou. Disse Jesus, não foi por minha causa que esta voz se fez ouvir, foi por vossa causa. Chegou a hora em que este mundo vai ser julgado. Chegou a hora em que vai ser expulso o príncipe deste mundo. E quando eu for elevado da terra, atrairei todos a mim. Falava deste modo para indicar de que modo, de que morte ia morrer. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ora, sentai-vos, façam um favor. E antes de começar, eu queria perguntar àqueles que nos estão a ver de lá fora e à distância, queria perguntar se de facto ainda não me estão a ouvir, porque parece que houve aí de facto um problema na questão do som, mas espero eu que todos estejam agora a ouvir, porque quando foi na altura da confissão eu tive que desligar o microfone por motivos óbvios e portanto nessa altura talvez tenha acontecido alguma situação, por isso eu agradecia que me confirmassem se realmente estou ou não a chegar lá em termos de som. Ora bem, enquanto chega a resposta e não chega, dizer-vos que estamos a celebrar o quinto domingo do tempo da Quaresma, dizer também que estas leituras que tivemos ocasião de escutar são leituras já que nos vão preparando um pouquinho também para o grande acontecimento dos cristãos, que é a ressurreição, morte e ressurreição de Jesus. De qualquer dos modos, eu gostava hoje apenas de sublinhar algumas palavras, algumas frases aqui de facto está aqui o Marcelo a dizer que estou a ouvir, mas parece que a transmissão está atrasada. Eu espero que, de facto, que mesmo atrasada, que chegue ao destino. E então é assim, eu iria apenas focar aqui a minha atenção no Evangelho, nesta leitura que eu acabei de ler, porque tem aqui algumas coisas que eu penso que é necessário explicar primeiro para a gente perceber melhor do que é que estamos a falar. Naquele tempo, alguns gregos que tinham vindo a Jerusalém para adorar nos dias da festa, foram ter com Filipe, de Betsaida, e fizeram-lhe este pedido. Senhor, nós queríamos ver Jesus. E eu começo logo por aqui. Nós queríamos ver Jesus. Quando se fala aqui em ver Jesus, não é aquilo que estás a pensar. E aquilo que estás a pensar, digo eu, é precisamente o olhar, o ver, e não é nada disso. A palavra ver significa, na Bíblia, participar intimamente na vida de alguém. Significa não tanto olhar e ver com os olhos, mas significa entrar na intimidade. Conhecer melhor. Reparem, deixar que eu volte a repetir-me de novo. Naquele tempo que tinha alguns gregos foram à festa e foram ter com Filipe. Ora, Filipe é um nome grego. Filipos. É daí que vem o hipismo, o hipos de cavalo. Amigo dos cavalos, o termo quer dizer isso. E então este fulano, Filipe, foi a Jerusalém. Desculpem, eu agora estou de facto baralhado. Filipe
os gregos foram ter com Filipe, e porquê? Porque eram gregos e o Filipe também pensaram eles que era também grego, por causa do nome. Então foram ter com ele e disseram: Senhor, nós queremos ver Jesus. Senhor, nós queremos participar da vida dele, conhecê-lo melhor. E eu faço aqui uma pequena paragem. Hoje, se calhar, há muita gente que quer ver Jesus. Hoje, se calhar, e se calhar sem ser se calhar, como eu gosto de dizer muitas vezes, há gente que não encontra Jesus porque não tem o Filipe à sua beira. Hoje, há pessoas que procuram perceber aquilo que Deus quer de cada um e não têm quem lhes explique a forma como Deus hoje aparece na vida das pessoas. Todos nós sabemos que ele não aparece a andar aqui para um lado e para o outro, ou se calhar até aparece na vida dos outros. Sempre que, de facto, estamos a ver Jesus, sempre que estamos a ver alguém que procura, de facto, apreender e perceber melhor aquilo que Deus quer, é fundamental que haja alguém que o oriente. E acaso para perguntar, se calhar alguns de nós já temos tido experiências destas, de pessoas que nos perguntam algumas coisas acerca destas coisas. E é fundamental que estejamos lá. E é fundamental que entremos em interação. E é fundamental que entremos em cumplicidade. E é fundamental que... E não somos só nós os cristãos católicos. Há muito boa gente de outras religiões, e até às vezes de algumas seitas, que nos ensinam muitas coisas. É fundamental estar aqui para orientar. Estar lá para dizer como é. Foi o que fizeram estes gregos, que tinham vindo à festa, foram ter com Filipe. Reparem, há coisas que uma pessoa sozinha não dá o passo. Precisa de ser acompanhada. Precisa de ser acompanhado. Foram ter com Filipe de Betsaida, fizeram-lhe este pedido: Senhor, nós queremos ver Jesus. E então André e Filipe foram dizê-lo a Jesus. Estas coisas todas, tanta política, tanta coisa por causa de uma coisa e tal, e veio, e depois foram ter com o Filipe, e depois o Filipe foi ter com o André, e depois o Filipe e o André foram ter com Jesus. Então, mas assim, Jesus é tão complicado para ter uma conversa com as pessoas, é preciso tanta política, é preciso tanta coisa. E de facto isto só vem comprovar que no início, dizem alguns especialistas da Bíblia, no início esta coisa de viver a fé não foi fácil, porque eles pensavam que o cristianismo era só para as pessoas ali, para os judeus, e os outros não. E por isso é que há esta preocupação. Um achou que sozinho podia dizer coisas erradas, foi perguntar a um outro, chegaram aqui uns fulanos, uns gregos, o Filipe certamente chegou ao pé do André, chegaram aqui, eu disse que sim, mas não sei se fiz bem e tal, e não sei o quê, porque inicialmente a ideia era fechar a igreja aos outros, e os outros somos nós, e porque ela não se fechou, por isso é que ela chegou cá, e porque não se fechou apenas para os judeus, mas que se abriu a todos os povos, e abriu a todos os povos porque houve gente como o Filipe, houve gente como o André, que fez a sua parte, e por isso é que ela chegou aqui. E eu penso, de facto, que depois destas orientações todas, foram ter com Jesus, e depois há aqui uma coisa, e vou terminar já, há aqui uma coisa que de facto que é importante, porque eles chegaram finalmente ao pé de Jesus e estavam certamente à espera que de alguma palavra de Jesus, e é curioso que Filipe foi dizê-lo a André, e então André e Filipe foram dizê-lo a Jesus, e Jesus respondeu-lhes: chegou a hora em que o Filho do Homem vai ser glorificado. Se o grão de trigo lançado à terra não morrer, fica só,
mas se morrer, dará muito fruto. Eles estavam à espera que Jesus, se calhar, dissesse assim: oh, sejam bem-vindos, olha e tal, o André e o Filipe falaram de vocês e tal, isto para os gregos. Estou muito contente em estar cá, sim senhor e tal. Às vezes andamos só em pantufas, entendem? Às vezes a nossa fé é uma fé de pantufas. Andamos sempre com... temos que ser simpáticos, temos que cuidar bem, temos que fazer a apresentação, temos que acolher as pessoas. Claro que sim. Mas temos que perceber o que é que isto significa. Significa aqui, como foi aqui o caso, vocês estão aqui para me ver porquê? Vocês estão aqui para participar na minha vida porquê? Vocês querem experimentar a minha intimidade porquê? Para resolver os vossos problemas com milagres? Estas coisas não vai com milagres. Esta coisa de ser cristão é como o trigo. Ou morre para aparecer uma coisa nova, ou então não vale nada. Qual é a vossa? Vós estáis aqui à espera de quê? Que eu vos dê os parabéns por ter desvindo? Ouçam, e agora cada um de nós é o André e o Filipe. Nós estamos aqui às 9 horas porquê? Nós estamos aqui a celebrar a nossa Eucaristia porquê? E é de facto para nós, nesta altura, e reparem que eu ao dizer isto não me estou a afastar, espero eu bem, não. Mas para vós entenderdes que de facto nós no fundo andamos sempre à espera de uma recompensazita. Ah, temos que fazer isto por causa disto, temos que fazer aquilo por causa daquilo, porque se não fizermos não sei o quê, e esquecemos-nos de que a nossa vida, para ter sentido, tem que estar um pouquinho na linha de serviço para os outros. E foi por causa do André e do Filipe que aqueles gregos encontraram Jesus, e quando o encontraram, ficaram a conhecer melhor a sua doutrina, e perceberam aquilo que ele queria de cada um deles, dizendo que tinham que morrer se eles quisessem viver. É um pouquinho por aqui que eu gostava hoje de fazer esta minha partilha, e por isso hoje, como estou assim muito a gaguejar, o melhor é ficar por aqui. Vamos pedir ao Senhor que nos ajude a todos a conhecê-lo melhor. Vamos pedir ao Senhor que nos dê o discernimento de sermos acompanhantes, portadores desta boa nova, desta boa notícia, para que todos aqueles que estão ao nosso lado e se calhar à espera que os orientemos, não se percam e que possam de facto encontrar Jesus e ter aquilo que Jesus quer dar a todos e a nós também, vida e vida com abundância. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso. Não é propriamente o melhor aviso para vos dar, mas de facto também, e na linha daquilo que eu estava a dizer, às vezes apresentar Jesus é também perceber que ele caminha e que vai ao nosso encontro na pessoa dos outros. Há aqui na nossa Assembleia alguém
que tem este carro, que eu vou dizer a matrícula, e que, de facto, há alguém que quer sair e que está a estorbar. Penso que é por causa disso. E então o carro é o 1702SA. 1702SA. Eu peço que, de facto... pronto, parece que há aí movimentação. É porque já estão, de facto, a saber que estão a estorbar. E vamos agora apresentar ao Senhor as nossas intenções, os nossos pedidos. Irmãos e irmãs, oremos. Deus de tal modo amou o mundo que lhe deu o Filho unigénito, apoiados no grande amor que Deus nos tem, oremos pela Igreja e por todos os homens e vamos dizer confiadamente a seguinte resposta: renovai-nos, Senhor, no vosso espírito. Renovai-nos, Senhor, no vosso espírito. Pelos bispos, presbíteros, diáconos e catequistas, para que falem aos homens do amor que Deus lhes tem e da esperança pascal que o Filho trouxe ao mundo, oremos ao Senhor. Por todos os povos da terra, para que vivam em paz e se desenvolvam na justiça, no respeito e na compreensão mútua, oremos ao Senhor. Por todos aqueles que desejam ver Jesus, para que os cristãos os levem até Ele, pela forma como vivem o Evangelho, oremos ao Senhor. Pelos que trabalham e se cansam pelos outros, para que recordem sempre que o grão lançado à terra, morrendo, produz fruto abundante, oremos ao Senhor. Pelos fiéis da nossa comunidade, para que sigam a Cristo e o sirvam, nos mais pobres, nos doentes e nos que sofrem, oremos ao Senhor. Senhor nosso Deus, que ouvis as orações dos vossos servos, afastai as trevas que nos cercam e fazei brilhar a luz do vosso Filho e dirigi os nossos corações para a luz da sua Páscoa. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Podemos sentar.
Ora, irmãos, para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Ouvi-nos, Deus Todo-Poderoso, e pela virtude deste sacrifício, purificai os vossos servos, a quem destes as primícias da fé cristã. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Para renovar na santidade os vossos filhos, concedeis este tempo de salvação, a fim de que, libertando-se do fermento do pecado, se convertam a vós de todo o coração, e vivam de tal modo realidades temporais que procurem sempre os bens eternos. Por isso, com os anjos e santos, proclamamos a vossa glória, dizendo, cantando, numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que Jesus ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, deu aos amigos, dizendo, tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, deu-vos graças de novo e deu-o aos seus discípulos, dizendo, tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda, fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho Jesus, nós vos oferecemos em ação de graças o pão da vida e o cálice da salvação, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nesta Eucaristia. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos pelo Espírito Santo congregados na unidade. Lembrai-vos, Senhor, desta Igreja que está aqui em Espinhel,
de toda a Igreja que está espalhada por todo o mundo, com o nosso Papa, o nosso Bispo, todo o clero, todos os consagrados e consagradas, todo o povo de Deus, todos nós que aqui estamos. Lembrai-vos ainda e também daqueles que hoje queremos lembrar de forma especial, o José Lopes Coelho Marinho, Delmira Lopes no aniversário e marido, Trocato, e filhos Manuel Marinho e Aventino Marinho. E todos aqueles que há pouco ou há mais tempo estão no nosso coração pela saudade, acolhei-os a todos na luz da vossa presença e tende misericórdia a todos nós. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, São José, que é nesta semana que vamos entrar, vai ser lembrado no casainho, e todos aqueles que foram vossos amigos, para cantarmos com todos eles os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, após Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Com confiança, rezemos de mãos dadas a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, Senhor, de todo o mal, dai ao mundo a paz, de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto aguardamos em esperança a última vinda de Cristo Salvador. Senhor Jesus, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, como é da vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. E felizes somos nós, os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em meu reino, mas dizei-me para o serei salvo. O corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna.
Graças e louvores se deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Que a nossa presença aqui tenha servido para dar-nos glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Pelos nossos que nos morreram há pouco tempo ou há mais tempo, por aqueles que estão no nosso coração pela saudade e pela fé, dai-lhes, Senhor, o eterno descanso. Descansa em paz. Oremos. Deus Todo-Poderoso, concedei-nos a graça de sermos sempre contados entre os membros de Cristo, nós que comungamos o seu corpo e sangue, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Sentai-vos um bocadinho, por favor. Diz aqui o nosso amigo do Brasil, os gregos queriam ver Jesus, assim como nós também queremos, mas vê-lo pregado na cruz é o fruto da fé que temos. Para conhecer o nosso Senhor, não basta sobre ele perguntarem. É preciso viver no mesmo amor que o levou à morte se entregarem. Assim, façamos como os gregos e vamos ter bem perto de Jesus. Não é preciso ter muitos segredos para sermos no mundo sua luz. Para fazer um bom itinerário, aprendei, crianças, esta dupla lição. Jesus fica escondido no sacrário, mas está presente em cada irmão. E é com esta poesia do professor Marcelo Tiago, que está em São Paulo, no Brasil, que... De facto, eu passo aos avisos para esta semana. E são avisos importantes na medida em que há algumas alterações significativas. A primeira coisa significativa
tem a ver na segunda-feira com o facto de haver confissões aqui na nossa paróquia. Bom, vai haver confissões em Paradela, onde estarão quatro sacerdotes a partir das 5 horas. Estarei lá eu, estará o padre Paulo Gandarinho, estará o padre Manuel Armando e estará o padre Elísio. Isto às 5 da tarde em Paradela. Depois, às 9 da noite, aqui na nossa igreja, aproveitem por favor, estarei eu outra vez, estará o padre Camões, estará o padre Pimenta e estará o padre Fábio. É importante que nós aproveitemos, sobretudo, por um motivo. Se de facto bem pouca gente, para o ano vão estar menos padres. Isto é como o ranking da UEFA. Se a gente quer mais padres aqui para atender em confissão, é preciso também que haja penitentes. E ninguém venha dizer, todos nós sabemos isso, que não temos pecados. Eu tenho alguns que vocês não sabem e outros que vocês sabem e essas coisas todas, e cada um sabe de si. E é nesse sentido que, ouçam, é importante para nós a confissão, e para aqueles que não se confessam ou já não sabem muito bem como é que estas coisas se confessam, não tenham vergonha de dizer assim: olha, ajude-me a confessarem. E depois é os nomes. Às vezes a gente anda ali à roda, vamos direto à questão. Olha, disse mal das pessoas. Olha, eu sou egoísta. Olha, eu tirei não sei o que a alguém. Olha, o que é o pecado? O pecado é, como é que eu ia dizer? É o carimbo que a Igreja coloca naquilo que está mal. Uma pessoa que se vá confessar, como é que é? Uma pessoa que faz, por exemplo, uma pessoa que rouba. Se a pessoa não é cristã, diz assim: olha, roubei. A Igreja, no entanto, diz outra coisa: fez o pecado do roubo. Ou seja, nós temos a obrigação de ser melhores que os outros. E por isso, como digo, às vezes, aquilo que eu penso é um bocado assim: à medida que nós nos habituamos a determinadas coisas, começamos a deixar passar. Hoje já foi há tanto tempo, é sempre a mesma coisa, é falta de paciência, e não sei quê, não sei mais quantos. E acho que é importante, como digo, olhe-se, ajude-me, porque eu já não sei bem o que é pecado e o que é que não é. Por exemplo. E, de facto, o ser pecado ou não ser o que é, significa ter a humildade. Não somos melhores que os outros. Nós somos, quanto muito, como os outros. E é nesse sentido que importa que, de facto, que façamos um exame de consciência. Rezar pouco, dizer mal dos outros, agora deu-me mesmo aqui uma branca de todo tamanho. É que eu estou na presença de pessoas que não têm pecados e beijo uma rasca, não é? Já percebeste a ideia. O que eu quero dizer com isto: às 9 da noite vão estar aqui estes sacerdotes. Aproveitem, por favor. Sabem, isto não se devia dizer, isto estamos a transmitir. Eu vou falar baixinho. Não, mas, por exemplo, no ano passado, sabem onde é que se confessou mais gente? Foi aqui. Quem diz são os meus colegas. É por isso que digo, não percam o ranking. Ora bem, na terça-feira, e para mim esta Eucaristia também vai ser muito especial, na terça-feira eu irei celebrar a Eucaristia no casainho de baixo,
Como sabem, é o dia de São José. Como sabem, no casarinho venera-se São José. E para mim, de facto, esta Eucaristia é diferente, porque foi precisamente neste dia, no dia 19 de março, que faleceu a minha irmã. Portanto, irei celebrar lá, no casainho, às 19h30. Depois, na quarta-feira, tenho confissões na trofa. Depois, na quinta-feira, não é aqui. Na sexta-feira, para aqueles que não puderem vir cá, na sexta-feira tenho confissões em Ois da Ribeira, em Trabaçô, às 5, no dia 22, sexta-feira, e tenho confissões em Ois da Ribeira, às 9 da noite. No sábado, tenho o sábado livre, imaginem, porque no domingo quero aqui muita gente. No domingo vamos encontrar-nos às 9 da manhã, no adro, como é que chama aquele adro? O São Frutuoso, às 9 da manhã. Vamos fazer lá a bênção dos ramos, vamos fazer uma procissão até aqui e vamos fazer uma celebração simples, mas sem muita pressão, porque a próxima Eucaristia que eu vou ter nesse dia vai ser só às 11 e, portanto, como digo, podemos fazer as coisas nas calmas. E depois, no dia 24, que é o dia de ramos, portanto, como já disse, às 9 será no São Frutuoso, depois às 11 será em Ois da Ribeira, naquela rotunda ao pé da Arcore, e em Trabaçô vai ser junto ao patronato, que se vai benzer os ramos, às 5 da tarde, fazendo nós a procissão até à igreja, e depois a Eucaristia lá na igreja. E pronto, eu acho que não é mais nada. O pessoal hoje está muito animado. Ah, dá. Está lindo, está. Pronto, ficamos por aqui hoje. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Está lindo, está. Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Ai, desculpa, Casimiro. Veio aqui o Curvas. É assim que ele é conhecido cá para mim. Eu se fosse eu a ele, eu ia ao Governo Civil trocar o nome. Bem. Há alguns Curvas, não é? Então talvez seja por isso. Ele está-me aqui, apresentou-me aqui olha, eu peço desculpa porque hoje foi. É um dia para esquecer. É um dia para esquecer. O segundo encontro das orquestras juvenis da Banda Albarense. Da Banda Albarense é esta organização, a nossa, mas que tem às 5 horas. O programa é que no dia 23, que dia que é? Não é confissões, pois não? É no sábado. Então no sábado, 23 de março, às 17 horas, estou mesmo hoje muito gago, muito com a língua presa, às 17 horas, a chegada das bandas. Onde está o Curva? Está aqui. A chegada das bandas aonde? À sede. Depois, às 20 horas, é o início dos concertos e às 23 horas é o encerramento. Participantes: a Orquestra Juvenil da Banda da Amizade, a Orquestra Juvenil da Filarmónica Gafanhense. Valha-me Deus. A Orquestra Juvenil da Academia Armab. E a Orquestra Juvenil da Banda Albarense. Haverá serviço de bar permanente. Um PEC. Aí, rapaz, isto é fino como o caramba. Então aqui o PEC. Temos um PEC que é o caldo verde.
bifanas e uma bebida. 5 clarinetes. Idem paz, que o Senhor vos acompanhe.